Que é o calango, a vida gente. Ele vai comer o escorpião, repara. Vendo? Se liga. Tem um escorpião aqui dentro. Tá vizinho aqui, ó. Caraca. Pra ver se vocês conseguem ver o escorpião aqui dentro, ó. Eu tô vendo. Tá vendo? Vamos fazer um teste. Drive. Você vê a importância. E o calango tá ali em cima, né? Na casa da gente. O professor tá o escorpião aqui. Ó. Não, não. Ele vai vir lá de cima. Ó. Escorpião rapidinho. Caraca, já desceu, velho. Pegou. Pegou. Ó, pra você ver, tá vendo? Caraca! Os calangos, viu? Escorpião tá na boca dele. Caraca, velho. Aí, acompanhando. Ele não vai querer dividir, não. Quer dividir a comida, não. Vídeo incrível, fantástico, extraordinário, mostrando a importância dos calanguinhos na proteção da nossa casa. A gente também conhece eles como lagartixa de parede, mas não confundir com a nossa lagartixa aqui da parede que fica dentro de casa. Essa é uma outra lagartixa, tá? Lagartixa é um nome comum dado a pequenos répteis. Então, por exemplo, um geco, o pessoal chama de lagartixa, né? Uma buia chama de lagartixa. E, no caso, o calanguinho, o pessoal também chama de lagartixa. Mas ele, na verdade, é um tropidurus. E sim, ele é um ávido comedor de escorpião, não deixa escapar um. Você reparou como é que ele tinha ali uma visão apurada? Ele estava lá em cima, o cara jogou o escorpião, foi o suficiente para ele simplesmente vim do nada e pegar o bicho. Olha que visão apurada. Porque, afinal de contas, é um lanchinho muito saboroso. Os escorpiões, eles ficam de dia intocados em frestas. Justamente por conta do calor e por conta destes perigos. Tanto quanto o calango, quanto aves. Galinha da Angola também é uma boa para se livrar de escorpiões. E, detalhe, você sabe que o calanguinho não come só o escorpião. A armadilha também ele pega e mata e come. Às vezes também é devorado, tá? Mas o fato é que calanguinhos são ótimos para pegar escorpião, a galinha da Angola também é muito boa, mas de noite, bom, de noite ferrou, né? Porque aí nem a galinha, nem o calango vão devorar o escorpião, tá bom? Mas a lagartixa de parede que tem dentro da sua casa, aquela outra branquinha, bom, ela também pode ajudar.